I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. Tudo bem? Sim. Toma essa daqui, ó. É o quê? Essa blusa. Ah! Como você vai ficar sem camisa? Pelo visto aqui eu tenho que ganhar ela aí. Ah, Deus abençoe. Deus abençoe, viu? Essa é a segunda que ele ganha. Ele ganhou de um outro da antiga. E da amarela e azul. É, da mais velha. Essa valeu, obrigado. Mais nova. Valeu, obrigado, hein? Só lá, aí, vai. Aí, ó. Fazendo uma camiseta, viu? Aí. Falou. Falou, bom trabalho.